Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula. Dessa vez a aula extra de Fundamentos do Design. Eu sou o Dr. Matheus Watanabe, responsável pelos cursos da área de TI aqui da Unifatece. Dessa vez trazendo essa aula extra para vocês. Bom pessoal, nessa aula eu vou estar falando sobre os conceitos de design para produtos digitais. O que se encaixaria nesses produtos digitais? Sites, aplicativos, designs voltados para as redes sociais. Vou estar trazendo aqui alguns conceitos para vocês. Aqui os exemplos estão mais focados em sites, mas eles são totalmente aplicáveis para os conceitos de design para a criação de aplicativos, como também para a criação de design para redes sociais, design para posts, carrosséis, enfim. Então, pessoal, uma boa noite e vamos começar a aula. Então, boa noite, Larissa, boa noite, Mário. Sejam muito bem-vindos a essa aula. Bom, primeiro conceito muito importante também, né? É que não está em ordem de qual seria mais importante. Mas primeiro eu vou estar falando de usabilidade. A usabilidade refere-se à facilidade com que os usuários podem interagir e navegar no site para alcançar seus objetivos. Alguns princípios de usabilidade incluem a clareza da navegação, a consistência do design, a eficiência das tarefas e a capacidade de recuperação de erros. Então, no quesito de usabilidade, a gente vê que ele encaixa um pouquinho também já na parte mais visual do site, ali a consistência do design, né? Respeitar o espaçamento, deixar tudo bem espaçado para que os conteúdos do site possam conversar entre eles, ter um bom contraste, né? Para melhorar também a acessibilidade. E essas questões a gente vai vendo ao decorrer dessa aula. Então, eu quis trazer para vocês aqui um exemplo primeiro do site da Amazon. Você percebe que quando você entra no site da Amazon, ele já respeita algumas normas ali do design, alguns padrões, assim como o logo da Amazon já está na parte superior esquerda do site. Você clica, você já pode estar voltando ali para a página principal. Ali também, um dos botões principais, né, que mais chama atenção ali, talvez na hora que você entra, que você encontra ele ali pela hierarquia, é o botão de pesquisa do site. O principal objetivo da Amazon é que você pesquise produtos para você realizar a compra. Percebe que ele não chama atenção, a sua atenção para, às vezes, um botão de se cadastrar no site, né? O principal objetivo deles não é fazer com que os clientes entrem no site e já se cadastrem e depois procurem um produto. Para melhorar essa acessibilidade, eles deixam ali em destaque logo a barra de pesquisa para o usuário entrar ali e procurar o produto que ele deseja, verificar os preços, enfim, e assim por diante, ver se ele consegue encontrar o produto ali dentro do site da Amazon. Alguns conceitos de usabilidade também já vai na parte da pesquisa. Quando você começa a inserir ali as palavras para procurar o seu produto, ele não completa automaticamente para você ali o nome do produto, né? Tipo, como se estivesse te forçando a pesquisar tal produto. Ele te dá uma lista das sugestões ali que contém aquelas letras para que você encontre o seu produto. Às vezes você pensa, pô, se eu lembro que o nome do produto
tinha essas letras, começava mais ou menos assim. Aí você vai lá e pesquisa, ele já te dá uma lista ali, melhorando a sua usabilidade. Então, às vezes, você quer pesquisar, por exemplo, aí no, no, nesse exemplo, começamos escrevendo o Mac, M-A-C, aí já mostrou ali o MacBook, ou às vezes quem está procurando Mac, a maca peruana, a experimentação, enfim, Machado de Assis, macarrão, ele te dá todas as opções. A gente sabe que na Amazon tem de tudo, né? Tanto que uma das principais ali do slogan deles é que vai de A a Z. A gente pode ver tanto na logo deles, né, que tem a flechinha que liga o A da palavra Amazon até o Z, mostrando que você pode encontrar de tudo dentro do site, né, produtos que vão de A a Z. Eles me perguntam mais esse mês e meio sobre as aulas online. Larissa, eu vou deixar anotado aqui o seu nome, se você puder também, por gentileza, ver a sua RA, para eu verificar essa questão para você. Eu vou deixar anotado aqui, rapidinho, para depois eu não esquecer. Eu vou verificar essa questão do porquê você não está recebendo os lembretes das aulas, pessoal. Então, vamos prosseguindo. Aqui também um outro exemplo seria quando você vai realizar uma compra, né, assim, depois que você já fez o seu cadastro no site, depois que você já realizou, às vezes, alguma compra ali, você tem todo o seu cadastro completinho, aí você vai clicar para comprar um produto, você vê que ele te dá a opção ali de comprar agora com um clique. Não sei se vocês estão conseguindo ver ali no botão laranja, né? Ele já seleciona ali o cartão que você usa com mais recorrência, o cartão que você deixou registrado ali para fazer as fu suas futuras compras. E você pode simplesmente com um clique comprar o seu produto desejado, né? Melhorando a usabilidade do site. Às vezes você quer comprar algo um pouco mais rápido, quer ter todo aquele trabalho de preencher novamente todos os seus dados, endereço, cartão, etc. Você já vai lá e compra agora com um clique. Que também pode ser um pouco perigoso, né? Se você às vezes deixar ali dar o computador na o celular na mão de uma criança ali, do seu filho, enfim, e às vezes acaba comprando várias coisas sem querer. Nunca testei esse botão. Eu acredito que ali logo após comprar com um clique, às vezes deve ter mais alguma confirmação, algo assim, para ter certeza. Mas também, se tratando da Amazon, uma empresa gigantesca, você pode, com certeza, pode cancelar a compra ali rapidamente também, né? Essa correção dos erros dele. Deve ser uma parte muito boa também. Vou botar o RA aqui na Larissa, rapidamente. Pronto, Larissa, está anotado. Prosseguindo aqui, para o segundo conceito, a gente agora vai estar falando, deixa eu melhorar aqui um pouquinho o layout, para vocês poderem ver todo o slide. Questão da acessibilidade, como citamos anteriormente. Acessibilidade diz respeito à garantia de que todos os usuários, incluindo aqueles com deficiências físicas, sensoriais ou cognitivas, possam acessar e usar um site. Isso envolve o uso de práticas de design inclusivo, como a implementação de texto alternativo para imagens. Também a gente lembra muito bem desses textos alternativos para imagens, quando a gente vai escrever o HTML de algum site. A gente utiliza ali o alt, né, a tag alt. Uso de marcadores semânticos adequados para facilitar a navegação por leitores de tela e a garantia de contraste suficiente para tornar conteúdo legível para pessoas com baixa visão. Contraste muito importante também. Vamos supor que essas letras tivessem escrito num tom de cinza um pouco mais claro, já dificultaria muito para enxergar. Ou se eu utilizasse aqui no fundo do slide uma cor vibrante, né? Às vezes um azul claro, né? Aquele azul bebê, uma cor amarela, se eu deixasse o texto em branco, dificultaria muito a leitura das palavras, né? Então, na questão de acessibilidade, já falharia. Aqui, um exemplo de acessibilidade, eu peguei aqui uma imagenzinha do Quinta do Café, do nosso querido professor Fábio Vaz, que ele fez ali um bate-papo com a nossa professora Thais Ravassi também. E você vê que no YouTube ele entrega para você essa questão de você já gerar as legendas automaticamente. Ali do lado do botão ali de configurações, você vê o botão de legenda, você pode clicar nele para ele gerar a legenda automaticamente, melhorando muito a acessibilidade, né? Deixando aí um design inclusivo para todos. E o terceiro conceito, traz aqui para vocês, é a hierarquia visual, que ela refere-se à organização e priorização do conteúdo em um site por meio de elementos visuais como tamanho, cor, espaçamento e contraste. Lembrando novamente o espaçamento. Muito importante, percebe como nesse slide eu deixei um título ali, né, o título do slide lá em cima, e eu dei um espaçamento para depois trazer aqui o corpo de texto, né, mostrando que
ele se refere ali à hierarquia visual nesse texto, faz parte daquele título, ele conversa com ele, mas não deixei tudo grudado, que também melhora a visualização desse slide. E percebe também pelo tamanho da fonte, a fonte já alterou o tamanho, e a cor. A cor ela ficou em preto mais puro ali, né? A gente deixou ela em bold, deixamos a letra um pouco mais pesada. Isso ajuda os usuários a entender rapidamente a estrutura e a importância do conteúdo, permitindo uma navegação mais eficiente. Aqui eu trouxe o exemplo do site do Airbnb. Você percebe que ali, na hierarquia visual, o que vem ali em primeiro seria já para onde você quer ir, né? Você busca o seu destino, a data do check-in, a data do check-out, quantas pessoas, né, você vai estar indo para esse para casa, enfim, para onde você queira ir. E essa é a hierarquia, né? Então, ele já chama atenção aí para o principal. Você entra no site, você já vê de cara ali onde você quer ir, você vê o botão ali bem colorido também, com as cores da identidade visual do Airbnb. Você vê que o site ele é todo preto, branco e cinza, mas traz esse contraste total ali para o botão de pesquisa. Já chamando a sua atenção ali e melhorando a hierarquia do site. Passando aqui para tipografia. A tipografia, né, ela envolve a escolha e uso adequado de fontes para transmitir a personalidade da marca, melhorar a legibilidade e guiar a experiência do usuário. Isso inclui considerações como estilo, o tamanho, o espaçamento e a hierarquia das fontes. Um exemplo aqui seria no site do Medium. A gente vê que aquela palavra principal, né, Stay Curious, ali no começo, ela vem com uma... Ele utiliza uma combinação nesse site de fontes serifadas e sem serifa. As fontes serifadas seriam essa que tem esses detalhes na extremidade delas. A gente percebe ali que o S ele já puxa um pouquinho mais, ele já fica um pouquinho mais pontudo. A gente percebe muito bem esses detalhes nas extremidades na letra R. Você vê que ele já joga um pouquinho para o lado, ele afina ali para fazer até outra perninha para terminar o R. No C a gente vê isso, no U ali também, fica muito bem explícito. E já as outras palavras que estão nesse site utilizam sem serifa, porque aí já não tem mais esses detalhes na extremidade, já são letras um pouquinho mais redondas, né? Não chega a ser aquelas monoespaçadas, mas ela já não tem mais todo aquele detalhe nas extremidades dela. Então, utilizar uma boa combinação de fonte, né? O recomendado é utilizar ali no máximo até duas, três fontes para o seu site, não precisa muito mais do que isso, senão ele perde um pouquinho ali do... Ele perde um pouquinho do padrão, né, que você cria para o site. Então, tem que pegar uma fonte que tem uma boa família, né, porque tem bastante peso, fontes que você pode colocar bold, medium, semi-bold, regular, para deixar as letras um pouco mais finas e explorar bastante. Às vezes, com uma fonte só, você já dá conta de criar o site inteiro. Falando aqui agora sobre as paletas de cores, as referências à seleção e combinação de cores para transmitir a identidade da marca, evocar emoções e criar uma experiência visual coesa. Isso inclui a escolha de cores primárias, secundárias e de destaque, bem como o uso de contraste e harmonias. No exemplo, eu trouxe aqui o site do Flash, né, o cartão de multibenefício, que recentemente deu essa mudada no site deles, ficou muito bonito. E foi que ele utiliza a paleta de cores voltada mais para o rosa, que é a identidade visual da marca mesmo. A gente percebe como ele cria todo o contraste com essa paleta de cor. Então, no fundo branco, ele utiliza as letras ali em preto, já dá esse contraste, e também utiliza em destaque o rosa. Por exemplo, o botão ali principal ali do menu seria Quero Ser Flash, você vê que ele já vem com um rosa em volta dele, trazendo toda a identidade da marca junto com essa paleta de cores. Aquela flechinha ali do lado de produtos apontando para baixo, né? Indicando que quando você clica ali, ele vai abrir uma lista para você ali de algumas opções. Então você vê que esse botão também já está em rosa, né? Esses seriam os textos funcionais. Ali, quando ele utiliza o rosa de fundo, como o rosa é uma cor clara, né? Ele abaixa um pouquinho ali a tonalidade dela, deixa um pouquinho escuro e vem com esse branco, né, com a letra branca em cima dele, para gerar bastante contraste. E para dar uma diferenciada na paleta de cor, ele utilizou ali o preto para fazer o botão principal ali de agenda, uma demonstração,
o preto, e para dar o contraste máximo, obviamente, você coloca o branco por cima dele. Então o contraste ficou perfeito, ninguém tem nenhuma dificuldade por enquanto para estar lendo o que está escrito nesse botão. Trouxe aqui também mais um pouquinho do site deles. Você vê que ele utiliza diferentes tonalidades do rosa, principalmente nessa distribuição dos cards de benefícios, pessoas e despesas. Você vê que ele altera ali um pouquinho a tonalidade do rosa, né? Vem um rosa um pouquinho mais claro, depois um pouquinho mais escuro, quase perto de um magenta. E os botões começam a ficar com a cor preta. Você vê que o menu ele também segue acompanhando, descendo o site. E o botão de quero ser flash ali rosa ele também continua chamando muita atenção ainda, que seria o objetivo principal do site, fazer com que o cliente entre nesse site e ele queira assinar esses benefícios, né, do cartão, de vale benefícios, enfim. E aqui, um pouquinho mais para baixo, você vê que ele traz novamente o botão com a cor rosa. E agora, falando por último, não menos importante, o layout responsivo. Layout responsivo envolve um design de site que se adapta automaticamente a diferentes dispositivos e tamanho de tela, garantindo uma experiência consistente e otimizada em qualquer dispositivo. Isso é alcançado por meio de uso de técnicas como grids flexíveis, media queries, muito utilizado no CSS, e imagens escaláveis. Pessoal, então eu trouxe aqui o site da Hostinger, né? Voltando também um pouquinho no tema de paleta de cores, vocês veem que eles utilizam muito o roxo, o rosa, o branco, e ali para trazer algumas informações o amarelo. Então ele brinca bastante com a paleta de cor, mas se atentando muito ao contraste, né? Para que ninguém tenha nenhuma dificuldade de estar lendo o que está escrito no site, de entender a informação que o site passa, né? Então ali de todo aquele fundo roxo, ele traz o botão principal ali com a tonalidade de rosa, chamando total atenção e também mantendo a hierarquia visual. E agora esse é o site para desktop, né? Quando você acessa ele no seu computador, ele seria dessa maneira. E aqui a gente vai passando para o lado, você vê que ele vai diminuindo. Esse já seria um tamanho mais ou menos ali de um tablet, né? Você vê que o menu superior, ele já virou um menu hambúrguer, você percebe ali pelas aquelas três barrinhas na parte superior direita do site, né? A gente chama isso de menu hambúrguer também, um menu mobile, né? Enfim, quando você clica ali, aí ele daria as opções que já tem aqui, como WordPress, criador de site, hospedagem, enfim, entrar. E aqui já seria um pouco mais para o celular. Você vê que quando você vai diminuindo a tela, você vai espremendo o conteúdo e distribuindo ele entre o site, mantendo também o espaçamento ainda, pessoal. Percebe como o conteúdo do site, ele respira, né? Tendo esse espaçamento ao lado dele. Não parece que está tudo muito apertado. O conteúdo está respirando. Tem esse white space em volta dele, que a gente chama, né? Todo esse espaço, sem que tenha nada ali, ser o white space. Deixa o conteúdo do site respirando. Trouxe ali o menu mobile. Quando você vai diminuindo, ele vai apertando um pouco mais. Ele vai distribuindo no site todo esse conteúdo. Então, já essa questão de oferta, né, essa imagem de oferta, 74%, enfim, ela começa a descer. Ele deixa a informação principal ali já no começo do site, né, que seria o mesmo consumidor, já tem um desconto, traz aquela coisa do viés de escassez, que você vê que está acabando o tempo para você poder assinar, para você aproveitar essa oferta, mas você sabe que se você voltar daqui 2 dias, vai estar ao mesmo tempo ainda essa oferta, né? Dá aquele senso de urgência para você, para que você assine logo e consiga essa oferta. Bom, pessoal, como essa é uma aula extra, é uma aula um pouquinho mais curta, uma aula um pouquinho mais breve, né? A gente trouxe aqui conceitos do design voltado para os produtos digitais. A gente sabe que essa disciplina de fundamentos do design rola para vários outros cursos também, como design de interiores, enfim. Então, como aula extra, eu quis trazer um conteúdo voltado um pouquinho mais para outra área, né? Talvez uma área que muita gente não tenha conhecimento, mas esses conceitos podem aplicar muito bem para a criação de artes para as redes sociais, né? A gente sabe que, às vezes, quem está começando aí numa profissão agora e quer, né, ter o seu espaço no marketing digital, é muito importante também, às vezes, começar criando seus próprios posts ali, utilizando esses conceitos de hierarquia visual, espaçamento, fonte, paleta de cor, muito essa questão do contraste para o seu cliente, né, o seu possível cliente ali conseguir entender a informação que você quer transmitir ali através desse post. É muito importante também
a gente trouxe aqui os exemplos do site, mas são muito esses conceitos podem ser muito bem utilizados também para a criação das artes para as redes sociais. Pessoal, vou deixar a lista de presença agora no chat para vocês. Pode estar preenchendo e deixando o feedback de vocês. Caso vocês tenham qualquer dúvida, pode estar mandando no chat agora, eu vou estar respondendo vocês. Caso não tenha, eu já vou partir para o encerramento, pessoal. Bom, eu que agradeço a presença, Larissa, muito obrigado pelo seu feedback, obrigado por ter comparecido à aula, né? Deixei aqui anotado o seu nome e o seu RA para verificar essa questão de você não estar recebendo os avisos das aulas, né? Agora, tivemos algumas alterações na equipe aqui, eu não sou mais o responsável por estar mandando as mensagens para os alunos, enfim. Eu vou ficar com outras responsabilidades agora, mas vou estar verificando essa questão para você. E a aula curtinha mesmo, Larissa, aula extra ali, ela tem de 15 a 30 minutos. E rapidamente, só para manter esse contato com os alunos, né, mostrar que vocês assim, não estão tão soltos assim, né? Ah, fiz a matrícula aqui, só assisto as aulas que já estão gravadas e pronto, tem contato com mais ninguém. Seria para a gente manter essa proximidade com os alunos também e abordar alguns assuntos diferentes, né? Ampliar um pouco o conhecimento dos nossos alunos. Ou só trocar uma ideia mesmo, às vezes uma live de tira dúvidas, enfim. Bom, pessoal, então é isso. Muito obrigado por ter comparecido. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Não se esqueça de preencher a lista de presença. Se precisar entrar em contato, entre em contato via WhatsApp da Tess ali pela monitoria. Monitoria, se necessário, vai estar passando o chamado de vocês para a tutoria. Então, muito obrigado, pessoal, e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.